Bom dia, gente. Que foi? Ai, cara. Alô, Beto? É o seguinte, eu me demito! Eu não sou paga para acordar tão cedo assim! Isso é o cúmulo! O que você me paga não vale isso! Os relatórios? Por favor. Ah, você sabe se o 9.2 já passou? Ai, meu Deus, o que está acontecendo? Alô? Oi, Ana. Bom dia. Oi? É, não sai de casa hoje, tá? É, pode voltar a dormir. É que tá acontecendo um apocalipse zumbi. Isso. Então, o expediente por hoje tá suspenso, tá ok? Tá? Ah, tá ok, Beto. Obrigada. Tchau. Beatriz, eu me demito. Não, eu me demito. Bom dia.
Alô, Beto? É o seguinte, eu me demito! Adoro quando você tá brava. Uma raiva danada! Eu me demito! Alô, Beto? É o seguinte, eu me... Yeah.